hora dessa? Não, vou tapar esses buracos, senão não vou conseguir dormir, não. É Tá sério. louco, não. É sério. Não, ou melhor, eu vou pegar, a senhora vai pouco, eu tenho medo de chegar perto dali. Eu não, vai querer por cima de mim. Mais um vídeo começando aqui no canal. Como é que vocês estão, gente? Vocês estão bem? Não! Eu não ia gravar esse vídeo, mas eu vou gravar, né? Porque hoje eu vou tirar o dia pra dar uma estudada, né? E aí eu vou gravar o meu 24 horas com vocês. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá? Vou gravar de manhã agora. Não é mais de manhã. Resumindo, eu já errei. E é isso, gente. Se vocês gostam desse tipo de vídeo de vlog, já deixa o like aí pra mim, porque isso me ajuda bastante. Se inscreve no canal e não esquece de ativar as notificações pra você não perder os meus próximos vídeos. E também me segue no Instagram, porque eu sou bem legal, gente. Me segue lá, manda mensagem pra mim, vamos ser amigos. E é isso, né, gente? Vou deixar o celular posicionado aqui em algum lugar e vou estudar, né? Porque a gente tem que ser uma menina estudada. É verdade. Seis horas e meia depois. Tô aqui, gente, eu estudei um pouquinho, agora eu tô aqui enroladinha no sofá porque eu vou assistir uma série que eu tô assistindo. Terminando, né, gente? Ela tá lançando ainda, mas é muito boa, gente, assista. Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Vincenzo é muito boa, gente, é uma das séries que eu não dava nada, assim, quando eu comecei a assistir. Mas eu amei, sério, gente. Essa série aqui, gente, não tem em português, mas dá pra ler tranquilo, gente. É muito de boa a legenda. E eu tô amando essa série. Assista. Meu Deus, gente, como que essa série me trola desse jeito. Não, vê só, eu já ia começar a chorar aqui, que nem uma desidratada. Não. Vocês entenderam? Vou mostrar pra vocês o finalzinho do capítulo anterior. Gente, se vocês tiverem ansiedade, não assistam essa série. Porque eu não tenho, mas eu passo mal assistindo essa série. Vê só isso aqui, gente. Isso aqui não é de Deus, essa cena não é de Deus, olha. Pega, saca a arma. Gente, vê se essa cena é de Deus. Essa cena não é de Deus, essa cena aí já faz você passar mal. Aí chega a Interpol. Ai, meu Deus, cadê a Interpol, gente? Pronto. A Interpol chega, saca a arma pra ele. E nessa cena aí, meu coração já congela. Vocês viram o tiro que ele tomou? Gente, ele tomou um tiro. Ele tomou um tiro. Nem foca, meu Deus, nem foca. É porque nem o celular aguenta, gente, mas ele tomou um tiro. Ai, enfim, gente, ele cai, pronto. Aí eu pensei, morreu. Ó, a lágrima. A lágrima dessa cena acabou comigo. Agora vamos pro próximo capítulo, né, que é aí. Que ele chega perto. Eu pensei, ele vai ver os batimentos cardíacos que nem existe mais. E isso acontece. Fala se essa série não quer acabar com uma pessoa que tem ansiedade, gente. Não dá não, essa série não. Essa série me desenvolveu ansiedade. Agora eu vou aqui tomar o Yakult, né, pra recuperar as proteínas que essa série tirou de mim. 3h28 da manhã. Troca de lugar comigo. Eu não gosto de dormir aqui. Eu não vou trocar de lugar. Se você quiser dormir sozinha no seu catatá, você vai. Vamos levar a cama pro meu quarto. Vou não, eu já falei desde hoje pra você. Quer dormir no seu quarto você? Mas eu não quero dormir sozinha. Eu não gosto de dormir aqui. Tem um buraco ali, na madeira, do lado de onde eu durmo. Vamos trocar de pelo menos de... Se for um ratinho, ele cai em cima de você. Se for uma barata, ele te beija. Ai, mãe. Se for um passarinho, ele vai sair voando.
Por favor, pelo menos troca de cama comigo. Eu ia buscar a roda do banheiro pra dar uma batidinha pra ver. Não, Deus me livre, se quebra cair na nossa cabeça, não. Quebrando na menina. Eu tenho medo. Eu vou pegar o papel de parede. Não, uma hora dessa. Não, vou tapar esses buracos, senão não vou conseguir dormir, não. É Tá sério. ficando louca, não. É sério. Não, ou melhor, eu vou pegar a senhora vai pouco, eu tenho medo de chegar perto dali. Eu não, vai ter polícia de mim. Vai ser mais corajosa que eu, mãe. Não vai vir nada. Então deixa eu dormir aqui. Dorme aí no chão. Eu vou dormir aqui do seu lado. Tem juízo. Vou dormir aqui em cima da senhora. Vou dormir aqui do jeito que eu tô, que a senhora não quer colaborar comigo. Aí você busca o rodo, ele corre pra lá e cai. Sai, eu mato ele. Não, mas você não mata coisa nenhuma, não. Acho que é um passarinho que todo mundo Não é passarinho, filha. Passarinho não faz esses barulhos, não. Então é uma passarinha. Para de graça, meu. Assunto mó sério. Alguns momentos depois. Do nada eu apareço aqui com a cara de creme pra vocês, mas é que eu só durmo assim. Eu e minha mãe, a gente... Eu não durmo assim, não. Vai falar outra coisa, menina. Ah, não. Eu e minha mãe, a gente comeu muito bem hoje no almoço, né? Só que a gente chegou em casa e achou que não ia mais sentir fome à noite. A gente chegou e já subiu, já estamos aqui enrolada. Tomamos banho, escovamos o dente para ir dormir. Só que agora vai ter uma fome danada. Eu tô com a fome triste agora. Ai, e eu tô com preguiça de descer. Camarão, faz com camarão. Não. Frita banana, mãe, pra nós. Ai, que delícia, gente. Tá quase ficando boa. Você não disse que não ia ficar bom? Não, porque a senhora tinha colocado muito, menina. É, aí mesmo. Terminei de comer, ela queria me largar aqui, gente, sozinha. Comendo. Que tristeza. Tô me sentindo iludida. E é isso, gente. O vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês aí, porque isso me ajuda bastante. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações, porque assim você não perde nenhum vídeo que eu posto. E me segue aí nas minhas redes sociais, que eu sou bem legal, gente. Sou muito simpática. Eu sou bem legal, gente. Mentira, gente. É não é simpática, não. É antipática. Sou mó legal. Mentira. A cara de chata dela. Eu sou mó legal, gente. Me segue. Ah, que legal. E é isso, gente. Um beijão. Não esquece que eu amo muito vocês. Você botou água todinha. E até o próximo vídeo. Eu não tenho muita noção de Tô de raiva. separação de água.